nós cristãos temos uma esperança revelada pelo próprio Cristo. Jesus disse: eu sou a luz do mundo, quem me segue não anda nas trevas, mas verá a luz da vida. E é essa vida que nós celebramos no dia de finados, ao nos aproximarmos de cada sepultura, ao recordarmos os nossos entes queridos, às vezes até derramando lágrimas, mas lágrimas de saudades. Nós queremos proclamar a nossa fé na ressurreição de Cristo. Se Cristo ressuscitou, todos nós também haveremos de experimentar esta grande graça, porque Ele mesmo disse: Ele é o caminho. E quem crer em mim, ainda que esteja morto, viverá. Por isso, essa é a nossa esperança. A nossa esperança está numa pessoa, em Jesus Cristo, que abriu as portas para a vida eterna. E é esta vida eterna que nós celebramos no dia de finados, quando recordamos a vida dos nossos entes queridos, quando recordamos as pessoas que passaram pela nossa história e que fizeram e que deram a sua contribuição. Nós queremos de todo o coração agradecer a Deus por aqueles que foram importantes para nós. Oferecemos flores, recordando que fica sempre um pouco de perfume nas mãos de quem oferece rosa, nas mãos de quem nos ofereceram também rosas. É essas rosas, é esta vida eterna que nós queremos proclamar no dia de finados, agradecendo a vida daqueles que passaram por esse mundo e dizendo também que nós cremos, cremos e temos esperança de que um dia nós iremos encontrar esses entes queridos e daremos um abraço ao lado de Deus, pois a nossa esperança está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. E esse Senhor ressuscitou seu próprio Filho e nos concedeu essa possibilidade também. Veja só, nós nessa vida estamos numa peregrinação. A vida é simbolizada por uma peregrinação terrestre e, portanto, a morte representa para nós cristãos apenas uma passagem, uma espécie de Páscoa. Uma passagem desta vida materializada para uma vida agora eterna, espiritualizada em Deus nosso Pai. Veja só, devemos cumprir aquilo que nos ensina o Evangelho de Jesus Cristo. Aliás, todo o fundamento da nossa fé cristã, ela se estabelece a partir da ressurreição de Cristo. É nele que nós encontramos o exemplo concreto para vivenciarmos uma vida de acordo com a proposta da vontade misericordiosa de Deus nosso Pai. Se quisermos alcançar a eternidade, devemos buscar viver nesta vida, nessa peregrinação terrestre, de acordo com a proposta do Cristo contida no Santo Evangelho.